Olá, galera! Começando mais um vídeo da nossa viagem para o Peru. Hoje a gente vai ver o segundo dia lá em Uxapampa, com direito a festival de country, passeio a cavalo, feirinha e muito mais. Então, confere tudo que rolou lá. Já aproveita esse momento, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo, que ainda tem mais dois vídeos dessa série do Peru. E se você ainda não assistiu a primeira parte de Uxapampa, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês. Então, bora pro vídeo. Fica. Oi, gente. Oi, galera. Aqui dando um rolê em Uxapampa, no Peru. E a gente vai conhecer a feirinha, né? Olha. Mas não é obrigatório, então não vai ter problema. Tá todas as nossas povo lá atrás. E é ali que tá guiando a gente hoje, é o moço lá do hotel. Hoje não, né? Todo dia, desde que a gente chegou. Credencioso, acabou de tomar um café também maravilhoso. Maravigold, galera. Comida Comemos daqui. Muito. Me chama a pança, comida maravilhosa. A comida daqui é muito boa. Vocês têm que provar quando vocês vierem pra cá. É. Aqui as casas são bem diferentes. É. Tudo é de madeira. Tem muita plantação de madeira. Tem, nossa, aqui é, tem muita montanha. É. Aqui é o estado de Pasco, onde tem a cidade mais alta do mundo. E a gente subiu no mirante lá em cima. Depois a gente coloca pra vocês no vídeo. E, cara, é muito lá em cima. É muito. Mas tem lugares mais, bem mais altos do que a gente foi. Tipo, dava uns 2 mil metros mais alto do que a gente tava. Olha, eu vou mostrar um pouquinho da montanha aqui. Olha lá, galera. Olha o tamanho disso. Também. Olha as casinhas. E a gente ainda pode mostrar aquele carrinho. Olha lá, passando um. Olha esse carrinho, galera. Mas tem que andar num desse antes de ir embora. Aqui o povo não usa capacete. É bem diferente e, tipo, as coisas anda aqui. De até 4, 5 pessoas numa moto. E lá onde a gente desceu, onde a gente desceu, que foi lá em Lima, né? É. Perto de Lima. Bem tipo Lima. Assim, é igual, é quase igual o Japão, essas coisas. Tipo na Índia, assim. Que ele, é, que eles... é bem caótico. Nossa, tipo, pra entrar no meio dos carros, eles buzinam. Tem carro amassado, todo de tanto mundo bater. Vai assim, ó. Vai buzinando, pá. E vai passando, não tá nem vai aí, indo. Não. Tipo, tem farol. Tem, mas ninguém... parar. Mas é só essa hora que todo mundo vai, para e depois anda. Mas do resto, todo mundo vai. Tipo, aí, tem um carrinho. A gente dirigir aqui no Brasil, principalmente que é cidade pequena, que nem a nossa cidade, pra quem não sabe, ali, Elias, não tem nem semáforo. Não. Nenhum. Né, então... Mas a gente dirige na cidade... A gente não, fala, não tem carro. Na cidade vai estar acostumado, mas quem está acostumado com cidade pequena e o trânsito mais tranquilo que é do Brasil e é bem organizado, se vir aqui, a gente não aluga em carro, porque não. Vocês vão bater. Vão. Isso é assim, certeza absoluta. Vocês estão aqui, ó, você quer, tipo assim, você quer entrar? Tipo, as pessoas vão indo, é, ele. Não importa se tipo, vai bater ou não, eles entram, não tá nem aí. É. Aí eles pegam, pá, aperta a buzina. Só que as pessoas que dirigem muito bem. É. Para vocês um pouquinho do centro de Uxapampa. E aqui é muito bonito a praça central que vocês podem ver ali. É, nossa, muito linda para descansar, sentar com famílias, amigos, tirar umas fotos também. Ali nesse centro vocês podem encontrar várias lojas com artesanato local. Tem lugares para vocês tomarem café da manhã, tem sorveterias, tem também lugares para comer em geral. E muitas lojinhas onde vendem chip de celular e tudo mais. Porém, lá em Uxapampa, eles não vendem chip de celular para pessoas de estrangeiras, só para locais. Eu acabei conseguindo comprar porque eu fiz amizades lá no Festival Country, mas se vocês precisam de um chip, comprem em Lima, que em Uxapampa vocês não vão conseguir adquirir o de vocês. Outra coisa importante é que tomem muito cuidado para atravessar a rua, porque lá o risco de vocês serem atropelados é imenso, porque o trânsito lá realmente é muito caótico. E outra curiosidade bastante interessante, que é bom a gente saber antes de ir, é que lá não é permitido consumir bebidas alcoólicas em lugares públicos, então não pode beber nada de bebida alcoólica nas praças, nas ruas e afins, só em eventos fechados.
Aqui no Peru, o forte deles de produção é café. E tem bastante doces, mel também, é muito forte aqui, várias licores, cana-de-açúcar. E é muito bom, tudo é muito bom. Gente, olha que a gente comprou a bolsinha. Deixa eu mostrar a minha. Muito lindo. A gente pagou 25 soles cada uma. Daí a gente comprou essas bolsinhas aqui pra levar de lembrancinha. Aí a gente viu um monte de sapato bonito e o moço falou que lá em Lima é super barato. Bom, realmente em Lima é super barato mesmo, dá pra comprar bastante coisa legal. Mas o que vocês gostarem em Oxapampa, comprem em Oxapampa, porque não vai ter igual lá em Lima, tá? Muito dificilmente vai encontrar o mesmo artesanato de Oxapampa em Lima. Então, vale a pena sim, o preço de lá é ótimo, então comprem. Comida é barata. Comida é barata. E boa. Muito boa. A Ana já fez tudo isso. Ó, a gente já fez tudo isso aqui. Menos pra ser a cavalo. Que a gente vai andar a cavalo depois. Maravilhoso. Muito lindo. Vocês não estão entendendo esse hotel. Você falou pra gente que custa mais ou menos uns 200 dólares pra alugar uma cabana dessa. Vou mostrar esse lugar aqui. Não, dos 50 dólares. É, 50 dólares, que dá 200 reais mais ou menos. É. E é muito barato porque é a cabana, não é por pessoa. Então, dependendo da quantidade de pessoas que cabem com a cabana. A gente tem a meta de vida de voltar pra Oxapampa e ficar hospedado aqui nesse hotel. Olha a piscina. Piscina aquecida. Muito maravilhoso aqui, gente. É inexplicável o quanto é lindo. Esse é um hotel típico de Oxapampa e o nome dele é El Trapiche. Esse hotel é da mesma família do outro hotel. Nossa mobilidade. Lá a mobilidade tá lá fora. Gente, olha aqui a Coca-Cola que tem. Inca-Cola. Já... Inca-Cola. Tomei. E essa água aqui, ó, São Mateu. Que é muito boa. E é mesmo. Já nós mostra mais que agora a gente vai se arrumar pra ir lá pro festival. Andar a cabalo. Andar a cabalo. Cabalito. Fechou. Pesos. Um beijo para todos vocês. Chegamos aqui mais um dia de festival. Vou mostrar para vocês as tiendas. A Mika já tá lá, não me esperou pro vídeo. Tem muito artesanato, muita coisa bonita. Vai comprar presente para mim?
Coisa boa, do preço bom, coisa bonita. Ó, cada coisa maravilhosa que tem aqui. E aqui, ó, tirolesa de a gente foi lá dançar. Tem um chá de coca e umas coisas muito gostosas lá. Gente, olha o que tem aqui: helados fritos. Vamos ver como é que é isso e o preço. Disculpa, ¿ustedes son las que bailaron ayer en la noche? Sí. Mi amigo quiere tomarse una foto con ustedes. Sí, claro. ¿Ok? Mi amigo Jesús. Fomos experimentar os helados fritos, que tava com uma cara muito boa, muito caprichado, com bastante adicional. Eles são bem caprichosos mesmo para fazer as comidas lá. Daí a gente pediu esse de banana com Oreo, que é tipo esses ice rolls que a gente encontra nos shoppings aqui do Brasil, tipo sorvete na pedra. E lá a gente pagou 4 soles, que vai dar R$5,50 na cotação do dia que a gente estava lá, lembrando. E realmente muito bom, porque aqui no Brasil a gente pagaria em torno de uns R$13 se fosse um sabor só. E combinado assim com dois sabores, sairia em torno de uns 15 a R$16, então o preço lá é ótimo e pode ver que é um sorvete bem grande, deu para aproveitar bastante. Esse foi o nosso almoço lá no festival, eles serviram pra gente porque a gente estava participando como dançarinas, né? Mas lá tem várias opções de pratos e comidas muito, muito boas, então prova. Beleza, tchau, estamos preciosa! Esse é o Chapampa Country Fest. Se você quiser saber mais sobre esse festival country que acontece lá no Peru, eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês verem que tem um vídeo falando só sobre ele e é muito legal, vale muito a pena conhecer. Aí no terceiro dia da nossa viagem incrível para Oxapampa, a gente deu uma passeada lá no centro, nas feirinhas, lojas, e a gente também deu uma entrevista para uma TV local, porque nós somos a primeira família estrangeira a passar férias em Oxapampa. A gente ficou super feliz em dar essa entrevista e foi muito legal. E então, a gente passou na feirinha que tem de rua, a gente deu mais uma andada nessa praça maravilhosa, tomamos sorvete, fizemos várias coisas lá. E a gente se despediu, enfim, desse hotel maravilhoso, que é o Feigenbaum. E das pessoas de lá, que são realmente muito hospitaleiras, trataram a gente, assim, muito, muito bem. É incrível como o povo lá no Peru, em geral, como a gente pôde ver, em especial lá em Oxapampa, é hospitaleiro com os estrangeiros que vão pra lá. Eles tratam a gente sempre muito bem, são pessoas muito alegres, simpáticas, e dá pra perceber que eles estão realmente gostando muito de ter a gente lá com eles. E eles são muito orgulhosos da cultura deles também, o que é super legal. E eles contam bastante sobre como é a vida lá. E é um lugar que realmente valeu muito a pena. Agora partiu para nossa viagem de 12 horinhas, onde a gente vai passar pelo deserto, a gente vai passar pela neve e vai chegar finalmente em Lima. Estamos indo embora de Oxapampa. Deixa eu falar rápido. A minha amiga tá morrendo, viu, gente? Tadinha. Olha a cara. Dá um oizinho aí, Carol. Isso aí, gente. Amanhã estaremos em Lima.